Hoje mais uma rodada da Copa Master União e Trabalho de Futsal, aqui direto do Ginásio de Esportes de Celso Braulio, com cobertura completa da TV ABN. Vamos acompanhar um grande jogo aí e você com certeza vai ficar sabendo de tudo. É o governo União e Trabalho trazendo de volta o futsal para a cidade de Ibicaraí. Toda a galera, de volta aos campeonatos, agora Copa União e Trabalho de Futsal. Madá, como é que vem a equipe que você está participando para esse segundo jogo da competição? Boa noite. Boa noite, Adalto. Boa noite, ouvinte. É isso aí. É o segundo jogo, no primeiro jogo também não pensa aí, mas vamos partir agora para o segundo jogo com a vitória em Selamé. Isso aí para chegar até a final e ser campeão, entendeu? Tá dando para relembrar os velhos tempos do futsal de Bicaraí? Você está acompanhado de quais feras no seu elenco? Tá aí, tá a Feiticeira, tá a Halil, tá a JJ agora, tá Marquinho, tá Val. O time tá bom, o plantel tá bom, é isso aí, pra final, vai Deus, vai ser campeão, Adalto. Tem gol do Madá hoje? Tem, hoje faltou no tempo do primeiro, agora vai ter, Adalto. Valeu, boa sorte. Valeu, Adalto. Uma fera aqui do Master Futsal, Alberto Feiticeira, já brilhou muito no futsal de Bicaraí. Alberto, como é que vem essa equipe do Master Futsal pra sua segunda partida na competição? Boa noite. Boa noite, a TV ABN. Vem para brigar, para ganhar, né? Que perdemos a primeira partida, agora é tudo ou nada. O plantel, pelos atletas que estão saindo do vestiário, ele está muito qualificado. Você já conhece a equipe de Salomé? Tem alguém também que já brilhou no futsal? Não conheço a equipe dele, não vi jogando também. Mas respeitando, né? Essa dupla aí junto com o Madai e também o Ralinho já deu muitas alegrias o futsal de Bicaraí. Será que dá para reeditar os velhos tempos? Vamos tentar, né? Já deu quando tinha perna, agora tá faltando perna. Valeu, boa sorte. Valeu, Adalto. Salomeia, como é que vem a equipe da Salomeia para essa Copa União e Trabalho de Futsal Master? A gente estamos empenhados aí, lutando pela classificação, porque perdemos o primeiro jogo, mas agora conseguimos um reforçozinho aí, vamos ver o que é que vai dar aí. O time de Madá também perdeu o primeiro jogo, então pode ser o jogo da reabilitação. É o jogo, é isso aí, mas vamos que vamos pra cima deles. Vamos. Valeu, boa sorte. Valeu, obrigado. Nunes Borges, um dos grandes árbitros do futsal de Bicaraí, com história pra contar. Du, sempre importante ver o futsal ressurgindo, essa galera master aí que você acompanhou nos velhos tempos, a emoção certamente podendo voltar ao futsal de Bicaraí. Boa noite. Boa noite, ABN, boa noite a todo o departamento de esporte do município de Bicaraí e parabenizar vocês pela iniciativa de estar voltando aqui, resgatando o futsal de bicaraiense. Como você colocou muito bem aqui, com jogadores aqui, que nós vimos jogar aqui, jogadores realmente fizeram história no futsal de Bicaraí, exemplo de Alberto que eu estou vendo aqui, e dentre outros jogadores que participam aqui da competição também, estou sabendo, o Betinho. Eu acho que realmente o Bicaraí estava precisando disso. Novamente, um futebol, né, que teve grande âmbito aqui no cenário aqui da nossa região aqui, está de volta aqui, e realmente ver esses jogadores retornando aí, já que o campeonato é um campeonato master, retornando à quadra de futsal. Os grandes nomes que você viu jogar no futsal de Bicaraí, nós temos ali o Madaleno, o Feiticeiro, o Ralinho, outros tantos aí também que dá para relembrar nesses tempos. Sem sombra de dúvida, você colocou muito bem, dentro dos nomes que foi citado aí, tem outros nomes também que certamente estão disputando a competição, e eu acho que quem ganha com isso é o desportista bicaraiense, que certamente que é, vamos dizer assim, apaixonado pelo futsal também. É uma modalidade que realmente o desportista gosta muito aqui em Bicaraí. E certamente, tenho certeza, que vão retornar aqui em grande número, em grande massa aqui, no ginásio, né? A Anicésio Braulio, há muito tempo que eu não vim aqui, realmente tá bom para praticar o futsal. Inclusive, boa iluminação. O ginásio, né? Vamos dizer assim, cuidado, né? Coisa que a gente não via há muito tempo. E vamos esperar que continue aqui e desejar a todos os participantes uma boa competição e que vença o melhor. De antemão, vamos aproveitar para lhe convocar logo. A Web Rádio ABN vai estar fazendo a transmissão da grande final da competição. E você, conhecedor do futsal, está convocado para ser o nosso comentarista na final, tá certo? É, o convite, eu vou agradecer pelo convite. Como vai demorar um pouco, talvez, a final, mas está em mão o convite, está feito. E eu vou realmente fazer de tudo para estar aqui presente. Valeu. Aí o Ronaldo Nunes Borges. Antônio Mar. Ele propôs comida tudo.